Vamos ver aqui a, as fraudes de todos os lados. Como sempre, a nossa queridinha Avenida Paulista, hein? Onde tudo ocorre. Onde tudo é possível. Hã? Foi caçado por mesmo. Sexual lá na Ucrânia? não. E você ainda acha que tu, tu tem moral de ficar fazendo perguntas de hipócrita aqui na Paulista? Não tá é que tá... tudo mal! É, não... É, não é tudo mal que tá aqui, gente! gente. E o mensalão do Lula? Avenida Paulista, é onde tudo, tudo é possível, hein? Tudo é possível. Bugou. Ó, oh, ó, oh, quase caiu. Passou xingando, quase tomou um tombo. Ó, oh, ô, oh, seu filho da puta, passou ele com a com a namorada dele, ó. Olha ah lá, como é que foi a namorada dele, ó? Ó, ó, ó. Ó, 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 ó. O que que Aê, você Aê, Que baita vergonha, hein? Olha só o cabelo dele. Taxa da inclusão de pessoas trans em esportes femininos. Eu acredito que é essencial assim, sabe? Realmente tem que abrir portas para essas pessoas. <laughs> Esse cara aí provavelmente ele não anda sabendo o que, que tá acontecendo, né? Nesse mundo aí do esporte feminino, onde eles colocam esses atletas trans aí, né? O que, que tá acontecendo com a mulherada lá? Cara, é. Olha, eu vou falar para você, rapaz. O ser humano é complicado. O ser humano é complicado. Você quer que eu responda de uma maneira fofa, assim? Ah, fofa, assim? Essa daí ela, ela tá dando a, a, a dúvida, hein? Ela tá gerando a dúvida nele, hein? Ó, cê... Você quer que eu respondo de maneira fofa? Hã? Você quer que eu falo? Não sabe falar nada. Vai falar nada. Não, do jeito que, do jeito que quiser, você que manda. Gente, as pessoas elas vão jogar com a mão, com o braço, com a perna, não vai jogar com o órgão sexual. <laughs> Ai, que mulher burra! Ai, que mulher burra, cara. Puta que pariu, que vergonha a mulher nessa idade, cara. A mulher adulta já que que é isso, que que é isso, cara? Qual que é a média do QIBR? Desceu dois. Isso de acordo com a escala. Dos QIs, né? Mundiais. De acordo com a minha escala, o QI BR já tá em 70. A minha. Essa é a minha. Eu sempre vou falar 70, né? Aí né, caiu... Tava 85, agora tá 83. Meu Deus do céu, cara. Que coisa horrível de ver, mano. Que negócio horrível de ver, cara. E a outra dá risada ainda. Eu não sei se ela tá dando risada da burrice dessa daqui, ou se ela é burra também e achou que fez algum sentido o que ela falou. Nem com género, então não precisa falar mais nada, ela é uma pessoa, se ela, Sim. Se ela for... Não precisa falar mais nada, minha filha, não precisa, a gente já entendeu já que você tem um cérebro muito reduzido. É, jogar precisa, tá não. tudo certo, acho ótimo. acho ótimo. O que que tá acontecendo com essa gente, cara? O que que tá acontecendo com esse povo, hein, irmão? Como é que pode... Da onde eles tiram fundamento para defender uma tese como essa, hã? Que coisa engraçada. cara. É só você perguntar assim. O que você acha? Ah, eu acho ótimo. Tipo, não, mas espera aí. Por que que você acha ótimo? Ah, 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 ah. tem que, tem que dar oportunidade. Ah, ah, ah. Não, mas qual que é o fundamento? Por que, que essa oportunidade tem que ser ad... Não é porque é uma oportunidade que tem que ser dada e entregue assim para todo mundo, para qualquer tipo de pessoa. Porque quando tá o fundamento? O que, que que faz essa oportunidade de ser digna de chegar até. Por quê? Ah! ah eu acho ótimo! Cara! Por que, que ninguém pensa nas coisas, cara? E dá uma opinião. A pessoa. Não tem problema ela errar dando uma opinião, tentando ter um embasamento por trás do raciocínio dela. Não tem problema ela errar. O problema é que nem isso elas fazem. É burrice congênita mesmo isso aí. É totalmente gado, cara. Manada. Efeito manada. Eu acho ótimo também. Eu, olha lá outro, olha. Eu, eu acho ótimo também. Eu acho. Ah, ó. Ah, oh o oh, Djokovic fanboy. Que é primordial. É primordial. Isso é primordial. Esses caras com umas posturas esquisita, eu sei lá, viu, mano. Eu eu falar para você, cara, essa gente, ô, oh, na boa. Acabou, acabou o ser humano. Eu não vejo uma pessoa emitindo uma opinião decente mais. Tudo é achismo, tudo é efeito manada. Todo mundo repete, NPC, exatamente. Tudo é NPC, cara. É tudo NPC. A sensação que você tem é que você tá conversando com uma pessoa totalmente programada. É um NPC. Cê... É como se eu estivesse digitando aqui, ó, e conversando com ele num jogo. Eu digito, eu já sei qual que vai ser a resposta já. E se eu pergunto algo fora daquilo, que, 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 que ele tá falando, que o NPC tá falando, ele volta e começa a repetir tudo do início. Tá ligado? <coughs> acho que sim, né? Porque tem muita dis a discussão do feminismo, se inclui ou não, e sim, inclui todas as mulheres. acho que tem muita discussão aí, que eu não sei porra nenhuma de discussão, mas, mas tem que incluir, sim. Aí o outro do lado, ó, o outro, ó o outro e do sim, lado, ó. Né? Porque tem muita dis a discussão do feminismo, se inclui ou não, e O outro aqui, ele, ele fez uma cara duvidosa, ó. Ele fez assim, Na hora que ela falou que tem a discussão do feminismo e falou que tem que incluir, ele fez assim, ó. Ele, ele fez assim, daqui pouquinho, ó. Mas ele vai concordar! Ó, oh, ele vai concordar, ó, dá uma olhada, inclui ó. Inclui todas oh. as mulheres. A favor. Quer ver, ó? Ó. Oh. Porque tem muita a, a discussão do feminismo, se inclui ou não. E sim, inclui todas as mulheres. A favor, né? Segura a favor. mulher trans. Eu vou te apresentar uma amiga minha trans. Cadê a Faustina? Olha ah, lá, ó. Claro, ele não vai falar, né? Ele não vai falar, né? Ele, ele fica quieto, ele concorda de tabela. ele assim, ah, ó. Por que, que você riu? Tudo bom? Tudo bem, você. Como mulher trans, você acha que eu posso competir em boxe? Pesquisei no Google o QI da Anitta de 140. Cara, é por isso que eu tô falando. É muito simples você entender. Por que que eu falo que o, bra o brasileiro, ele tem um QI entre 60 a 70 pontos, no máximo, chutando alto? Porque se a Anitta tem 140 de QI, todo mundo sabe quem é a Anitta. Se uma mulher daquela... Tem 140 pontos de QI, então você calcula essa turma aqui. Irmão. Entendeu? Agora, é óbvio que a Anitta não tem 140 de QI, né? O QI dela é como de qualquer retardado aqui, ó. Que tá passando por aqui, emitindo opinião com base em achismo, em NPCismo. Essas coisas aí. Com essa mina aqui? Sim. Como mulher trans, você acha que eu posso competir boxe com essa mina aqui? Sim. Sim! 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 Eu vou lutar boxe com ela! São, ainda por cima, essa gente, eles acabam sendo psicopata de tabela. Eles querem ver um trans matar a porra de uma mulher no soco lá no. e bater parma ainda. Fora que foi totalmente forçado aqui, né? Você vê que como que é o NPC? Como que funciona o NPC? O cara, ele perdeu tanto a dignidade dele como ser humano, porque a partir do momento que você não pensa por si mesmo, você não tem dignidade para nada. Você é um bosta. Ele é tão, ele tem tanta falta de dignidade esse cara, que ele, ó, olha a risadinha que ele dá na hora que o cara pergunta, ó. Você acha que eu como trans poderia lutar boxe com essa garota aqui? Olha a risadinha que ele dá, ó. Ele sabe que ele tá falando merda, mas ele continua afirmando a merda que ele tá falando. Ele, imediatamente, o cérebro dele, tudo dentro dele, disse assim, ó: opa, cara, tá errado isso aí. Mesmo assim, ele foi lá e falou sim. Vocês entendem o que, que é lavagem cerebral? Lavagem cerebral é isso. Tudo bem, você. Como mulher trans, você acha que eu posso competir boxe com essa amiga aqui. Ó, oh, ó oh risadinha. Olha que cara patética desse cara. Olha a cara dele. Eu não sei como ele teve coragem de falar assim, porque a cara dele disse não. A cara dele disse não. É, é assustador, é isso que eu tô falando. Isso, isso aí é um bagulho que assusta a gente. Isso e cara. Fala, cara. É, tem alguma coisa que tá muito errada no mundo sim por que que você tá rindo? olha <laughs> ah, isso aqui sim tá, ó lá. sim, olha lá, olha a menininha dá uma olhada, tudo certo. <laughs> tá tudo certo? tá tudo normal <laughs> não tá normal, você <laughs> sabe <laughs> cara, assume, velho, fala o que tá dentro do coração, cara, ninguém não tem problema não, ó. Você é maioria, cara, tá? Você não, não caia nessa que você tem que sair fazendo esses discursos ideológicos patético não tem, não. Luiz mandou cinco reais. Porra, mas ninguém concorda, Olá, com, essa deixando, de de ninguém concorda com, com essa bosta. Ninguém concorda com essa bosta. Ninguém concorda com essa merda. Ninguém nunca vai concordar com essa porcaria. Ponto final. Não interessa que tem meia dúzia de gato pingado na praça. Meia dúzia de retardado falando que tem. A maioria não vai concordar com essa bosta. Não vai. Não vai. Ninguém vai colocar sua filha pra brigar, pra lutar boxe com o atleta trans, caralho. Nenhum pai ou mãe vai deixar isso aí, porra. Já saiu até morte por causa dessa merda. Não existe. Isso nunca existiu. Não, não, não dá! Valeu, Alex! Tamo junto, irmão. Obrigado aí pelo superchat e tudo nosso. Não vai funcionar! Não vai funcionar! Isso vai gerar uma catástrofe, como já gerou! Nossa! Que maravilha, hein? Olha o tamanho da teta de cadela desse cara. Eu vou até tirar porque é capaz de, de confundir com mamilo. Capaz do algoritmo do do YouTube confundir com um seio feminino. Ah, que nojeira. Você é, sabe que não tá? A Faustina. Tudo bem. A Faustina. <laughs> que que a senhora acha? Da Faustina lutar box com ela. Ai, eu não é, gente. Vocês então, sabem lutar? <laughs> Ai, como é burra, mãe? Você sabe lutar? Sabe? Ai, você sabe dar jab direto? Eu sei. Aí ela pergunta pra menina: Você sabe dar jab direto, ela? Eu sei. Ah, então pode lutar. Pode lutar aí, ó. Vai, luta, luta aí, luta. Ai, cara, que uma mulher adulta. mulher adulta, cara. Sabe? Ó. Oh. A mulher sai de casa, faz compra. Sabe? A mulher é adulta, cara. A mulher é adulta, cara. A mulher é adulta, mano. A mulher é adulta já. Olha aí, falando umas merda dela. Que porra é essa, cara? Que porra é essa, mano? Se fosse uma, uma adolescente moderna patética de 14 anos de idade, a gente entende até, sabe? Já é ridículo, tá? Já é o cúmulo do absurdo. Mas puta, adulta, cara. Já é adulta, já. O que, que é isso? Tudo bem pra você então? Tá tudo bem. Olha lá, cara. Ela quer. Toda, todo o corpo dele, a feição do rosto, tudo fala. Diz o não. Tudo dela diz não. Ela fala que tá tudo bem. Ah, mas que merda é essa, cara? Que merda é essa, cara? Que mundo é esse que a gente tá vivendo que ninguém. Fala aquilo que tá na cara. Que, que a pessoa tem medo de falar, de dar opinião de verdade dela. Ah, pra puta que pariu, mano. Essa é a Faustina, ela é lutadora de MMA. E aí, tudo Olá, bom? Tudo bom, Faustina? Vocês acham que eu posso competir? Olá, tudo bom, Faustina? Tem com mulheres? Tu mandou cinco reais. <laughs> Xandal, você é brabo, mandando um dobro. E, e, e outro, o outro aqui, tá ó. O... De alfa. Toma, tamo junto, irmão. E o outro aqui do lado, ó. Não deu. Não abriu a boca pra falar um A até agora, ó. Ele tá na mesma pose, ó. A mesma pose dele, ó. Fala nada, esse aqui. Esse aqui tá... <laughs> Chama ela aqui. Faustina, vem cá. Olha lá. Essa é... Garrafa na mão, ó. Oh, meu. Isso aqui é... Minha tá, amiga tá, Faustina, ela tá luta fácil. MMA. E aí, tudo bom? Ah... Ah... Você acha que ela pode lutar com essa menina aqui? Sim. <laughs> Não tem nenhuma diferença aqui. Não. <laughs> Olha isso, cara. A pessoa se humilha, isso, ela passa vergonha, cara, e continua falando. Isso é impressionante. Isso é uma programação mental fodida, eu nunca vi isso. Isso aqui, é... cara, isso aqui é um MK Ultra já instalado. Não tem, não tem como, cara. Isso aqui não pode. Não tem, não existe isso aí. Isso aqui é uma lavagem cerebral. Cara, a gente dá risada disso, mas vocês não tem noção. Isso aqui é lavagem cerebral na cara dura. É simples. Não existe isso, mano. Que que é isso, velho? <laughs> Olha lá, e dá risada e termina... Nem... Cara, que bosta, velho. Que bosta. E jogar vôlei? Ah, jogar vôlei sim. Ah, jogar vôlei sim. Ah, jogar vôlei sim. Vocês viram a, aquela... a moça que vi... Deixa eu ver aqui. Ó. Oh, dá uma olhada. Essa atleta trans aqui que entrou na liga de vôlei feminina, ela... ela tá quebrando todos os recordes que você pode imaginar. O saque dela é o mais forte. A cortada dela é a mais poderosa. Ela já quebrou o recorde da altura do pulo que ela dá. Ela pula mais alto que todo mundo. Ela estica o corpo melhor que todo mundo. É, lances impossíveis. Ela faz acontecer. Isso aqui é uma. Nossa, é um. Sim, Olha, se você parece que... um. O que você parece um... uma deusa em campo. Parece que foi assim a... a mão de Deus ali assim, ó. Vai empurrando assim, ó. Batendo recorde de tudo. Da cortada. Se ela dá uma cortada e acerta a bola na, na outra, a adversário ela desmaia. Tão foda que ela é. Aí eu te pergunto: qual que é o sentido disso? Me fala qual que é o fundamento de onde que isso Sim, aqui. Onde que isso aqui tá não, minimamente não. correto? Desculpa interromper o react. Poderia dar uma olhada nessa notícia aqui da minha cidade, por gentileza. Olha isso aqui, ó. Pelo, Pelo time do Bauru, SNK. ela somou 39 pontos na partida. 30... Ela fez 30 tri... num jogo de vôlei. Tem gente que não faz isso nem no basquete. E que vale 3. Tem sexta que vale 3 e que vale 2. No vôlei é um só. Ela, só ela fez 39 no vôlei. No um vôlei. Meteu trinta e pontos. Então, cara, não pode, a gente não pode deixar de conversar sobre as coisas, de buscar um fundamento correto para defender uma tese, alguma coisa com base no nada. Não pode simplesmente sair falando que é correto, que não é correto sem você saber se realmente é correto ou não. As pessoas hoje em dia, elas falam aquilo que elas não querem falar. Porque hoje em dia existe uma espécie de medo pelo julgamento, olha o que, que vão falar se eu, se eu disser aqui o que eu realmente penso, irmão? Todo mundo é livre para falar o que pensa e acabou. Se você eventualmente falar algo precipitado, errado, você vai ser corrigido Pô, e tá tudo certo. Reais. Qual caca, que é caca, o problema? Caca, caca, isso é uma piada. Hipocrisia fortíssima. Vale muito mais muito mais uma opinião. Mal emitida, mas que seja uma opinião de verdade sua, do que você forçar a barra exprimindo uma ideia que não é sua. Isso é ridículo. Tá? Não existe, cara, isso aí. A gente tá aqui para aprender. Ninguém sabe de tudo, ninguém é obrigado a saber tudo ter fundamento para tudo. Mas você não pode ser obrigado a não falar o que você pensa. Só falando o que você pensa, que se num determinado momento você tiver errado, você vai ser corrigido e você vai aprender. Agora, que que adianta isso aqui? As pessoas falam aqui, ó, todo mundo tá vendo que a pessoa quer falar não, que ela não concorda porque tá correto, não tem fundamento, não dá para concordar com isso, e a pessoa fala que concorda. Vivemos uma que merda é essa, cara? Pensamento. Exato. É aí que eu ia chegar. É aí que eu ia chegar. É uma ditadura isso, cara, do que você deve pensar ou não. E as pessoas hoje em dia, elas têm a cara de pau de falar que são livres. As pessoas têm a cara de pau hoje em dia de falar que são livres. Que estão no mundo. Ah, você é livre pra fazer, pra falar o que você quer? Mentira! Mentira! É nada não, cara! Livre do quê? Eles controlam até seu pensamento. Tá aqui a prova viva! Uma lavagem cerebral fudida. Para! Você não pode defender nenhuma tese que tem fundamento, porque ela vai contra a ideologia do momento. Para! Não existe debate. Não existe discussão hoje em dia. Teus mandou cinco reais. Se esse povo está assim e é mais velho, imagina só os filhos. É, por isso que eu falo. Por isso que eu tenho. Por isso que ao mesmo tempo que eu tenho muita vontade de ter filho, eu também não tenho. Porque eu vou falar para você, cara, a contaminação do mundo tá fodida. Olha essa gente, mano. Que nojo, cara, de ver gente que não tem, sabe, que não, não fala o que pensa. Eu detesto gente assim, cara. Eu se tem uma coisa que eu detesto, a única coisa que eu detesto em gente é isso, mano. É a incapacidade dela simplesmente ser o que ela é, velho. Olha, isso, falar o que ela pensa. Pô, cara. Que coisa patética, mano. Que coisa patética. Eu fico envergonhado de ver isso daí. A pra puta que pariu, cara. Também fico puto com essas coisas. Todo mundo sabe qual é o óbvio. Mas ninguém admite o correto. Exatamente. Em vez disso, fica sofismando e falando um monte de bosta. É, não faz tá sentido, irmão. O mundo. É que nem o rap falou. É uma ditadura do pensamento. Falou tudo. A gente vive sob uma ditadura de pensamento. Ditadura financeira. Aí as pessoas, o gado, a manada não, não enxerga isso, né? Tudo bote. Tudo bote. Tudo bote. Nossa, que, que coisa louca. que mandou cinco reais. Bom dia, super. Já estou mandando aquele arroz e frango de pós-treinão de peitoral e já presente na live do campeão. Tamo dia, junto, irmãos. Ótimo dia pra nós, vamos que vamos, deixa eu divulgar aqui a minha live rapidão. Olha, eu vou falar pra você, cara, que, que sensação horrível. Xande, você tá bravo hoje? Manda doble biceps. Ah, a gente fica revoltado, né? Eu fico revoltado com esse tipo de coisa, né? Porque vocês percebem que isso é perder o sentido, a função do ser humano aqui? Que função que você tem na Terra se você não pode pensar com a própria cabeça, irmão? Se você se sente na obrigação de defender uma suposta tese sem fundamento, com medo do que vão pensar ou falar a seu respeito? Que mundo é esse que você tem que defender o errado em vez de defender o certo, porque o que vão falar, sei lá? Ah, pelo amor de Deus, irmão! Quem que não se a pessoa não fica revoltada com isso, não tem mais nada que deixe ela revoltada. Isso não existe, irmão. Isso não existe. Simplesmente não existe. Se os convidados tivessem um mínimo de cérebro, iam responder que elas não podem lutar por conta de serem de categorias de peso diferentes. Iam acabar Cara, com a entrevista do mamá e falei kkkkk. Irmão, é assim, é o ser a, as pessoas são tão burras, irmão. Existe justamente, já existe a divisão de categoria com base no peso, tanto para homem quanto para mulher. Porque se você pegar um cara que pesa 95 quilos e botar pra lutar com um cara que pesa 65, 70, já é uma diferença brutal. Brutal mesmo. Agora imagina nesse caso, irmão. Que é você colocar pessoas que têm uma fisiologia, uma genética General, totalmente diferente aqui. uma da outra. A testosterona totalmente diferente um do outro. Você percebe como que não faz sentido? É, é simplesmente impossível, cara. Você acha que ele não tem nenhum tipo de característica física que melhore ele em relação ao vôlei do que ela? Não. Olha que doideira. O que é uma mulher? Não sei te dizer, moço. Você não... Meu Deus do céu, cara. A gente chegou no ponto que uma mulher não sabe falar o que é uma mulher. Se alguém chega para você, você que é menino aí, homem, alguém chega pra você e pergunta o que é homem, você não sabe responder, você tá com um problema. Você tem, tem coisa errada na sua vida, cara. Você não tá. Você não tá vivendo do jeito que é para você viver, não. Você... Cara! Você. Se você é um, um punheteiro fudido que fica o dia inteiro deitado vendo anime batendo punheta, você não vai saber falar o que é homem. Ou seja, você tem problema. Se alguém chega... A mulher não sabe falar o que é uma mulher. É o fim do mundo. Você percebe? Como que você pode ser algo, viver como tal e não saber falar o que você é? Você faz. Você faz. Como que você não sabe falar o que você é? Você nem precisa usar detalhe técnico, Ontem, não. não tava falando sobre como isso, que você não nome... sabe falar o que você é? Você, como pessoa, sabe das suas capacidades. Você sabe o que você consegue fazer, até onde você é capaz de chegar, sua força, sua agilidade, destreza, seu, seu, seu QI, seu pensamento, sua inteligência. Você sabe, você se conhece, você vive isso. Como que você não sabe falar o que você é, cara? A cara do marido dela, cara. Você vê! Você se vê na porra do espelho! Não, ele tá assim desde o começo. Ele não fala nada, percebe? Esse aí, ele é, é o manso. Esse aí é o manso, rapaziada. Esse aí é óbvio, né? Uma mulher com um tipo de pensamento que nem o dela tem que achar um cara assim, ó. É esse o cara, ó. É o cara que fica assim, ó. E sabe o que é o mais escroto de tudo? A gente percebe que ele não concorda. A gente percebe que ele tá ali. Ele tá numa uma posição complicada ali. A vontade dele era de sair correndo e se esconder lá atrás daquele, daquele guarda-sol lá, ó. É, essa era a vontade dele. Mas ele fica ali, ó. Ele fica ali, ó. Tá? É que eu vou falar, né? Isso se chama modernidade modernidade. Pessoas sem opinião própria. Simples. Super reage ao meu chap meu arroba é Lucas, um deline, zero 1 um. Não, você tem que mandar o link, irmão. Manda o link. Não começa que com essas merda, hein? Não começa a ficar mandando o nome seus, eu não vou ficar caçando o nome de ninguém. O Instagram nem mostra vocês, tá? Não começa que com essas merda não, cara. Não acha um pouco grave? No século XXI, a gente não saber definir uma mulher? É verdade. hein? O que é uma mulher? É verdade. É verdade. O que é uma mulher é uma pessoa que se identifica como uma mulher. <laughs> é uma mulher. É uma pessoa que se identifica como uma mulher. Ela tá refutando. Olha, você tá! Você tá querendo favorecer a ideologia, mas você tá prejudicando falando isso aí, viu? Dessa forma. Se você não sabe defender. Cê, existe todo um sofisma aí, tem todo. Você não pode falar desse jeito, hein? Senão a hipocrisia tá, tá reinando, hein? É foda. É foda. Já é difícil para eles, né? Que ficam pensando no discurso como que eles vão defender uma tese absurda. Fazer isso. Imagina você falando desse jeito. O que, que é uma mulher pra você? Ah, é quem se vê como mulher. Oh, ué, o que que é? Não é isso aí? Não. Hum? é meu aniversário. Me manda ir estudar PF. Feliz aniversário, script. Tamo junto, irmão. Você já tá estudando. Vem com o super aqui, ó. Pra você não cair nas fraudes. Oh. Eu posso ser uma mulher? Se você se identificar, assim. Ah! Ai, meu coração! Ai, meu coração! Acabou... Dói! Como dói! Dói! Ai! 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 Ah! Ah! Eu preciso usar o meu óculos para amenizar o impacto. Eu não posso. Não posso. Já é difícil escutar isso, né? Agora enxergar também é complicado. Vamos amenizar um pouco isso aí. Puta que pariu, hein? Puta merda, cara. Vamos no óculos aqui, Top Gun, Xambo. Tudo bem eu entrar no banheiro feminino? Se você se identificar com uma mulher. Eu me identifico. Tudo bem. Então, é só se identificar que beleza. Eu acho que sim, acho que todo mundo tem que ter respeito, a gente quer Ter respeito. Não é o maior sinal de respeito do mundo um homem que se identifica com a mulher entrar no banheiro feminino, ser sentada mijando, ele arrancar o pau pra fora e mijar na sua frente? Mas é claro, Henrique eu tenho, isso é respeito, isso aí é respeito, é um só que respeitar que tá tudo que certo, não, isso aí não é que tem, tem nada, nada. isso um acabou, igual acabou, Ranco o mandiolo pra fora lá e tô lá mijando, ó, e foda-se, eu me identifico com essa merda. Perfeitamente normal. Olha que coisa, ó. Você pode ver. Você pode perguntar pro mundo inteiro, tá? Pode fazer uma discussão sobre isso. Veja, eu não tô. Olha, isso é uma coisa tão esdrúxula que, tipo assim, nem precisa ter uma discussão científica, aprofundada sobre isso. O próprio instinto natural da pessoa faz ela entender que isso é patético já existe existe uma repulsa natural tá da pessoa nojo, gente, por isso. 80, time não é assim que funciona. Simples. Não é, não dá certo. Xandel fala baixo. Bom dia, Alfa. Tamo junto, Hudson. Dá a pegada no meu saco. É isso aí, ó. Portanto, é o respeito, ó. Qual que é o respeito? Rancar o mandiolo no banheiro feminino e mijar lá. Interessa. <laughs> E se você não me respeitar, eu vou te processar. Se você tiver a cara de pau de ir lá e reclamar que você viu o meu. P... Enquanto eu tava mijando no banheiro feminino. Você. Você não. Você, você não vai na justiça. Que piada, hein? Nossa. E o primata. O Neandertal que era, que não era evoluído, era atrasado. Pega todo mundo passando nessa bosta dessa Avenida Paulista aí, ó. Bota para fazer o que o Neandertal fazia lá atrás. Eu quero ver quantos que vão conseguir fazer 1% do que o Neandertal tinha que fazer para sobreviver. E ele não era evoluído, hein? Eu quero ver essa galera. Vá! Dava até um programa. Eu, se eu tivesse dinheiro, muito dinheiro, eu ia fazer um programa. Vivendo como Neandertal. Eu ia pra servir como experimento científico. Só pra mostrar o quão patéticas são essas pessoas. Que falam que são evoluídas por defender ideologia. Que não se encaixa no modus operandi do próprio ser humano. O ser humano veio com uma configuração. Ele foi criado com uma configuração. Não adianta querer mudar isso, cara. Gera problema. Será que precisa fazer um estudo, nossa, de 300 anos, pra chegar nessa conclusão? Que só de você pensar você entende? Desce assim, tem que ter educação. Se você se identifica e se sente confortável entrando banheiro feminino, ninguém tem que falar nada com isso. E se uma menina de 13 anos se sente desconfortável comigo no banheiro? Cara, aí já é uma outra questão. Ah, ah! Cara, aí já é uma outra questão, né? Por que, que é outra questão? Não, isso aí é outra questão. Isso é outra questão. Isso é outra questão. Tá? Outra questão aí. Isso aí fica pra outro dia. Essa é só outra questão. Acho que a gente vive num mundo desigual? Acho. Você acha que as mulheres têm desvantagem perante os homens? Sim. Fala uma coisa que um homem. Essa aqui vamos ver, ela tá começando falando o certo, né? Ela tá. Não, tá, tá falando, né? Vamos, vamos ver como vai terminar isso. Um homem pode fazer e uma mulher não pode. Não sei, não ajeito de você, Não tô respondendo muito, responde é. você. Ah, já pipocou. Você está muito tímida. Não, eu não tô vendo nada na cabeça agora, exatamente. Eu tô sob pressão. O po, que, que uma mulher não pode fazer? Essa turma moderna, eles usam de um linguajar. Eu não entendi nada do que ela falou. Vocês entenderam o que ela falou ali? Não sei, dá uma olhada você. Não estou respondendo muito, responde é. você. Você <laughs> está muito tímida. Não, não tô vendo nada na cabeça agora, exatamente. Eu tô sob pressão. O pô. que que eu... ah. uma mulher não pode fazer que um homem pode? Uma mulher não pode fazer que um homem pode? Meu Deus do céu. Olha que Júlia. Olha o tanto que ela tá tendo que pensar para responder essa pergunta. pergunta é? Ah, difícil. Olha a outra do lado. Nossa, que pergunta difícil. Cara. Nossa. Do ponto de vista, uma mulher pode fazer, um homem não pode fazer. Ah. Ah, eu não sei. Foi caçado. Ah. Ó, oh, agora ele achou um John Wick fanboy aqui, hein? Vamos ver. Fui eu mesmo. Sexual não. E você ainda acha que tu tem moral de ficar fazendo pergunta de hipócrita? É verdade. Moral também não tem. Não tem muita moral mesmo pra isso, não, viu? Na verdade, não tem moral nenhuma, né? Pra fazer isso aí. na Mas não deixa não ele deixa de ter uma coerência nisso aí que ele tá fazendo, né? A atitude das pessoas aí mostram, né? A realidade. Tá, tá muito errado. O fanboy do John Wick não tá muito errado, não. Trans, de banheiro, de mulher, de homem. É errado perguntar isso? Não, pô, não é errado. Igual como não é errado, eu vim aqui falar a minha opinião que eu acho de você, que é um baita escroto e tá inelegível falando bom. isso, né? Então, boa sorte a vida. E a namorada, <laughs> já perdoa? Já. Ah, tá, que bom então. Valeu, Pô, você tá bem preocupado com a minha vida, né, velho? Ah, graças a Deus, tô sem nada a <laughs> fazer, né? <laughs> a é verdade. Que... O que é ser homem? Ai, moço, não sei, para, pô. É. <laughs> que característica ele tem que não é de mulher? É o que? O excesso de pelos, do... rosto, no <laughs> Que mulher burra. Caralho, essa mulher é muito burra, cara. Que porra é essa, mano? Ela só sabe ver a característica fisionômica. ela, não... Pra ela só... É isso. Cara, onde que essa mulher... <laughs> Mandu, Meu Deus, reais. cara! Que que é isso, Felipe, velho? Quero Que porra é essa? De essa um mulher tá falando porra de se pelo, se um mano. mano. Pelo, velho. Tem mulher que tem mais pelo que homem ainda, inclusive. Cola. Cara, que doideira, cara. Que gente... Nossa, que gente esquisita, mano. Bom dia, irmão. Deus abençoe. e Coloca o testemunho do pastor e do irmão aí na live para nós. Você Devido deve ter visto os memes que circularam o Brasil. Tenho 14 anos e quero saber como deixar de ser um adolescente patético e se tornar um homem. Bom, a princípio você deveria seguir os passos do seu pai, né? Seu pai que tem que te ensinar isso daí, irmão. Agora, se o seu pai não for capaz de te falar, aí você me fala que eu te conto o testemunho do pastor e do irmão aí na live pra nós. Duvido você não gostar. Vou colocar não. O peito, você tem ainda um corpo muito masculinizado. Masculinizado, seu corpo, ó. seu corpo é masculinizado. Sim, mas por quê? Por quê? Por quê que ele tem pelo e o corpo dele é masculinizado? Por que que o músculo dele é maior? Por quê? Por que a cara dele é mais quadrada? Por quê? Por quê? Por quê? Salve Xandão, será? Por quê? analisada rápida no meu estou buscando evolução. Todo mundo tá vendo o que você tá falando, mas por quê, fia? Por quê? Pensa um pouco, pelo amor de Deus. Pensa que eu não posso acreditar que você é tão limitada desse jeito. Qual característica você acha muito músculo? Também. Também. Então, por exemplo, uma lutadora como a Gabriel Garcia, lutadora de jiu-jitsu, que é bem mais musculosa que ele, não pode ser considerada uma mulher? Eu não sei, aí tem que perguntar para ela, gente. Ah, é? Aí você tem que perguntar para ela. Quem tem que definir a... Mas então é a própria é pessoa. É, quem tem que definir é ela. Define essa porra aí, tá definido, caralho. É. Que é uma mulher? Ah, desisto. Essa aí eu desisto uma pessoa que eu não sei muito definir o que é uma mulher. Eu acho que a gente se define como... Bom dia, como... Superman. Dá aquele doble para espantar aquela energia negativa. Tamo junto, Mateusão. Toma. Cara, eu não sei definir exatamente que... A gente se define. Mas cadê a definição? Ah, não sei, mas a gente se define. Mulher, a gente se sente, mas eu não sei te dizer... Que se, tipo... se sente, isso, vai, se sente. Por que, que você se sente? Por que, que a mulher se sente mulher? mulher? Por quê? O que que causa essa sensação? O que? Cadê? Cadê? O que que é isso aí? O que que é? Fala, vai, fala. Pensa, não faz assim, que tá sendo feio demais. Pensa só um pouquinho. Por que que se sente? Ai, eu me sinto, ó. O que que faz eu, super xandão, acordar exalando energia me sentindo homem? Caralho, olha. Eu me vejo, olho no espelho, peitoral, homem, tudo... Eu lembro que eu fiz no dia anterior, tô me sentindo homem, caralho. A capacidade de realizar, tô me sentindo. O que que faz você levantar e se sentir uma mulher? O quê? O quê? O quê, caralho? Vai que tá quase. Te fala que eu sou uma mulher. Tamo junto, Bangaro. Toma. O Tumble, tudo nosso. Basta tu te identificar para mim, OK? Que é uma mulher. O que é uma mulher é alguém que se enxerga como uma mulher. Ah, vai pra puta que pariu, mano. Eu não acredito nisso, cara. A quantidade, não é possível que não vai ter uma pessoa decente, mentalmente decente que vai falar algo. Não, não é possível isso, cara. Só tem NPC, cara. Só tem NPC na Paulista. Que porra é essa? Ela pensa como uma mulher. Ela se vê como uma mulher. Eu acho que o órgão sexual não é o que e vai definir. Puta que pariu! Puta que pariu! Puta que pariu! Puta que pariu! Você acha que eu sou homem ou uma mulher? Aí eu te pergunto: se é homem ou mulher? Puta que pariu! Puta que pariu! Isso aqui é literalmente o poste de mijando no cachorro! De vinte e sete mandou cinco reais. É o poste Shai, mijando no cachorro! Dia. Por favor, peço que repasse esse vídeo, ele é de extrema importância para repassar para o pessoal! Por favor, assista na live o https dois pontos barra barra www.